Vi que hoje veio papar com a galera, ó. Ó, vamos, Melão, falta você. Vem. Aí, só. Ué, foram embora, Érica. Por causa da FIC. A morango pegou um pedaço e foi comer lá dentro. Vamos, gambazada. É, ela emagreceu bem, né, Érica? Vem, Melão. A Melão ainda não veio. Vem, Melão. Vem, meu amor. Vem, mamãozinho. Vem, melãozinho. Papá. Vem, papá, com a Vicky.